cara correu, mano. Nossa! Ah! Mentira, mano! Chegando, mas tem dois caras, eles vão chegar aqui já. Maratonista, né, mano? Cara, tá. Não, ele é bem cuzão esse maluco, já mandou mensagem. Lembra aquele cara que falou pra você que me executou e tirou foto e mandou mensagem? Johnny Praias aí.